Olá pessoal, seja bem-vindo aqui no meu canal, seja bem-vindo aqui na minha casa, é sempre um prazer estar com vocês. Hoje nós vamos fazer um bolo de mandioca, gente, mandioca crua. Para nossa região aqui a gente usa muito a palavra mandioca, mas em outras regiões é aipim, tá? É muito facinho, vai leite de coco, vai açúcar, vai leite tradicional, obviamente, vai coco, um pouquinho de queijo. A receita vai estar na íntegra, aí embaixo, aí logo do vídeo. Bom, meus amores, vou cortar esse bolo aqui, vocês vão babar e vocês vão querer fazer ainda hoje aí, que ainda é festa junina. E para tomar um cafezinho, lá pro interior, a minha mãe fazia muito esse bolo, só que ela colocava uma calda de açúcar por cima, assim, era uma delícia. Mas o meu de hoje, eu coloquei coco ralado. Então eu vou mostrar para vocês essa delícia que nós vamos fazer. Vamos lá? Vou mostrar. Olha, dá uma olhada. Tem gente aqui que já tá esperando o bolo, hein? A minha neta. Né, Isa? É. Ele tá quente, viu, Isa? Você gosta de bolo quente? Ele fica um creme, gente. Olha. Por dentro, ele fica... Deixa eu ver se eu consigo cortar aqui um outro. Pra mostrar pra vocês. Na minha mão, olha. Olha que coisa mais deliciosa que fica esse bolo, gente. Isso aqui é muito bom. Isa, pega um garfo aí pra gente experimentar. Pessoal, então, vamos fazer esse bolo agora, vamos lá. É gostosinho, ele fica, gente, ele fica um creme, porque vai o coco aqui, e aí fica insuportável de bom. Ó, eu adoro bolo de mandioca. E esse aqui não tá muito doce. Quer ver só? Esse bolo não está muito doce. Ó, dá uma olhada, gente. Eu adoro. Isa. É bom? E aí, pessoal? Vamos fazer o nosso bolo de mandioca? Vamos lá? Então, vamos para a dica de hoje e vamos à receita nesse momento. Bolo de mandioca cremoso, tá bom? Então vamos lá na nossa receita de hoje. Oi, oi pessoal, então vocês viram que bolo maravilhoso que é de aipim ou mandioca, como eu falo lá. Mas aqui na nossa região é mandioca. Vale a pena fazer, é uma delícia. Vocês viram a maciez desse bolo. Vamos aos ingredientes, que é super facinho, vai mandioca, leite de coco. É uma delícia, gente. Isso aqui... É quem mora no interior, que tem muito acesso à mandioca, faz esse bolo diretão aqui. Então, vamos lá? Ah, mas é o seguinte, hein? Enquanto vocês vão vendo aqui a receita, marque aí, hein? Me dê um like, hein? Compartilhe, me dê um like, tá bom? Bom, seja bem-vindo, então, vamos à nossa receita de hoje. Olha, pessoal, eu moí a mandioca, ó. Passei no ralador aqui, ó. Mas pode bater no liquidificador, tá? Aí é a gosto. Pode moer e pode bater no liquidificador. Bom, aqui nós vamos colocar 3 ovos. Peguei meu... Cadê meu fouet? Vamos bater. Pode bater no liquidificador também, tá? Aí nós vamos colocar, eu vou colocar 300 gramas de açúcar. Vou
batendo. Vamos colocar uma, duas, três colheres de manteiga ou margarina, tá? Tanto faz. Aff, melhor no liquidificador. Agora vamos colocar um pouco de leite. Diluindo bem, viu? Não sei se dá pra ver aqui. Pegar um leite de coco. 200 ml de leite, tá? Aqui uma colherzinha de café de sal. Mexendo. Agora vamos colocar a mandioca. Mexer assim. Uma massa, ó. Vamos colocar queijo ralado. Vamos colocar um vidro de leite de coco. Opa! E vamos colocar coco ralado. Eu vou abrir um pacotinho de coco. Eu vou deixar um pouquinho para pôr por cima, tá? Agora nós vamos mexer. Mexendo bem, né, gente? Olha. Agora, eu vou colocar uma colher dessas aqui de sobremesa de pó royal, tá? Tem pessoas que não colocam, mas eu gosto sempre de pôr um pouquinho de pó royal. Uma colher dessas de sobremesa. E aí, agora nós vamos colocar na forma. Forma untada, ó, enfarinhada, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Se não tem pedaços grandes, porque às vezes na hora de ralar. Gente, eu adoro esse bolo. Agora eu vou pegar aquele restinho, o restinho de coco que sobrou, que eu deixei, vou pôr aqui por cima.
faço, deixei até bastante. Você calcula, se você quiser pôr, tá? Olha. Aqui tá o nosso bolo. E depois eu venho mostrar ele assado pra vocês. Vocês viram, né? Como fica maravilhoso. Na hora que corta esse bolo é demais, gente. Então, vamos assar e eu já venho. Aí, pessoal, o nosso bolo tá pronto. O nosso bolo de aipim ou mandioca, como queiram. Isso aqui tudo é coquinho, que eu falei pra vocês que ia colocar por cima. Espero que vocês gostem da minha dica de hoje. Ah, mas não se esqueça de compartilhar, de dar um like aí, que é muito importante aqui pro meu canal, me dá um estímulo cada vez que vocês repostam ou me dá um like, viu? Um grande beijo. E agora é festa junina, né? Bora fazer bolo de mandioca, hein, gente? Vamos lá, então, hein? Não esqueça, hein? Não esqueçam de me dar um like. Bom, meus amores, até a próxima. Fiquem com Deus e um beijão.